Apaixonado por pet, hoje nesse vídeo aqui eu vou falar sobre tatuagens em cães e gatos. E aí, você já escutou falar? Às vezes você olhou lá no YouTube, no Facebook, estão falando isso no Google. Se você lançar no Google, você vai ver um monte de coisa. Tá virando uma moda terrível. Vou falar sobre isso aqui agora. Se inscreva no canal, hein? Pessoal, primeiro deixa eu falar uma coisa aqui. Eu acho lindo tatuagem, menos em cães e gatos. Eu acho lindo no ser humano, porque ele escolheu fazer tatuagem. Eu olho a tatuagem e falo, ai, que coisa legal. Eu quero passar um dia ali fazendo tatuagem. Eu escolho estar sentindo o tatuador, estar sentindo fazer naquele momento. Mas tudo partiu de uma escolha de um gosto meu ou de um gosto seu como pai. Não tem como pensar assim nos cães e gatos. Uma coisa, nós somos tutores ou pais de cães e gatos, nós somos proprietários. Se a gente fosse proprietário, a gente podia impor as coisas para ele. Mas a gente é pai. E pai em si, ou mesmo tutor que eu falo, ele não manda no corpo do animal, né? Do catinho, do cachorrinho. Ele está respeitando e está protegendo. É um período que vai passar ali com ele, ele vai estar protegendo aquele ser vivo. Não tem como de forma nenhuma ele escolher para um cachorro ou para um gato fazer uma tatuagem. Então eu sou totalmente contra, vou colocar aqui. Ainda vou falar mais o porquê que eu sou contra com isso. Não tem como um tutor escolher em fazer a tatuagem no corpo que não é seu, né? Como é que vai fazer uma tatuagem no corpo que não é seu? Você escolhe o seu, tá? Então, por isso que eu sou extremamente contra essa moda. Essa moda já está nos Estados Unidos, já tem tatuadores fazendo, publicando e demonstrando. Tem pessoas que são do meio da moda, já colocando seus bebês para fazer tatuagem. E isso vai gerando cada vez mais que as pessoas vão olhar, ai, que legal. Não é legal. É legal você fazer em você. Eu acho legal. Tem gente que não acha legal e tá tudo bem. 2, vai causar dor. E tudo que causa dor é antiético. Então a gente não pode levar um bebê para estar fazendo, para estar sentindo dor. Ah, doutor, mas tem gente anestesiando. Eu li também falando que eles anestesiam. Gente, olha que perigo. Vai anestesiar, corre risco de vida por uma coisa que o cachorrinho nem escolheu. Como que ele ia escolher uma coisa dessa? Imagina só, correr um risco de vida dessa, ser anestesiado, sem entender o que está fazendo, depois acordar com uma tatuagem. Ah, mas ele não vai nem notar que é uma tatuagem. Gente, quem disse que não vai notar? Tem uma coisa chamada propriocepção. Os cães e os gatos, eles sabem como é que é o corpo deles. E como o corpo deles modifica, isso dá sinais no cabecinha dele. Isso leva problemas na cabecinha dele. Eles têm o que a gente chama de propriocepção. Eles conhecem o corpo deles e sabem como modifica. Então, alguns cães e alguns gatos entram em processo depressivo quando são tosados de forma errada, né? Tosam ele demais, eles ficam se escondendo, se esquivando. Eles olham o rosto do tutor. Claro, um tutor desse vai, às vezes até vai gostar, vai, ai, que tatuagem linda. Mas de qualquer forma, é uma coisa que as pessoas vão ficar olhando, vão ficar marcando o corpo dele. Olha ali, um cachorro de tatuagem, ali, um gato de tatuagem, cada vez mais vai somatizando na cabeça dele. 2 tipos de tatuagem. A tatuagem que é furada ali com a agulha, tá? Que é terrível demais. E tem a segunda tipo da tatuagem que é pintada. Eu não sou a favor de nenhuma das duas, gente. Eu acho que o cachorro tem que ficar lindo, o gato tem que ficar lindo. Mas nada de pintar tatuagem no pelo dele, porque tem alguns cães que já são alérgicos. E fora, para que você possa pintar, ele vai ter que ficar parado ali um tempão. Olha que coisa chata, você não saber o que estão fazendo com você e você está parado ali sendo pintado e você pode causar, e você ainda pode ter uma alergia por causa da tinta. Lembra que os cães e gatos são extremamente sensíveis, são mais sensíveis do que o ser humano, e se eu for falar aqui sobre a espessura da pele de um gatinho ou a espessura da pele de um cachorro, é muito mais fina e muito mais sensível que a nossa. O ser humano já nasce para ser sem pelo. Para a gente ser sem pelo, a gente tem muita queratina, que é uma proteção da pele, deixa a nossa pele mais espessa e mais forte. Os cães e os gatos, como ele tem pelo, a pele dele tem uma espessura bem fininha e são mais frágeis, não tem muita queratina. Imagina só, colocou a tinta lá para fazer uma tatuagem no seu bebê e aquela tinta ali causou uma alergia. Um é o incômodo, outro é o processo alérgico. Então, como a gente não tem tinta ainda extremamente confiável, hoje está surgindo até tinta para pintar cachorro. Mas quem disse que é extremamente confiável? Eu que lido no hospital, né? Quantas vezes eu peguei processo alérgico porque tutores tentaram pintar seus cães?
ou tentaram pintar a unha, ou tentaram pintar o pelo. Gente, então não pinte nunca, não coloque tatuagem. Vamos cuidar dele na prevenção, vamos fazer a verificação do doença, vamos fazer a vacinação, que é uma coisa chatinha, né? Porque a gente vai ter que aplicar a vacina no nosso bebê, mas a gente sabe que é provando a vida dele, a gente tá prevenindo. Vamos cuidar da boca, olha que coisa legal, escovar os dentes, olha que coisa legal, caminhar com o nosso bebê, brincar com o nosso bebê, mas nada de tatuagem, nem de tatuagem de pintar, nem de tatuagem de furar. E vamos ser contra essa moda, tá? Eu sou totalmente contra, vou colocar até aqui, eu sou totalmente contra. E quero mais que muita gente venha comigo e fala não, que isso não possa entrar no Brasil. Hoje a gente já tem alguns casos no Brasil, só que vamos pensar sempre, essa moda não vai pegar, nós somos contra. E gente, eu trato nossos bebês, nossos filhos de quatro patas como ser humano. Eu quero cada vez mais que eles fiquem lindos, mas tem tanta coisa legal pra gente fazer. Tem roupinha, tem os peitorais lindos agora, tem cada coisa que é linda para que você possa fazer com ele, mas nada de marcar a pele dele de forma diferente, tá? Se ele pudesse falar, você perguntava pra ele, e aí? Você quer fazer uma tatuagem? E escuta aí o que ele ia falar. Ele ia falar, não, não quero, não entendo por que fazer tatuagem. Então, deixa essa tatuagem pra lá, vamos acabar com essa história de tatuagem. E aí, gostou? Curte o vídeo, compartilha, comenta, quem sabe seu comentário pode ser o próximo vídeo do canal. E vamos comigo, você que estava pensando em fazer uma tatuagem no seu cão, porque viu isso no Google, viu isso no Facebook, gente, desistem. Compartilha esse vídeo aqui para que a gente possa mostrar para mais pais de pet, que às vezes nem sabiam que, ah, meu Deus, alguém fez tatuagem no seu cachorro, alguém fez tatuagem no gato, nem sabia de nada disso, mas é bom que ele fica sabendo agora, para quando ele for descobrir que existe uma moda que está tentando pegar de fazer tatuagem no nosso pets, eles já falam não logo de cara. Meu nome é Dr. Bruno Chiptelli, seu médico veterinário apaixonado por pets.